O split seria colocar um pé um pouco pra cima. Boa. Bora, Nescau. Bom, vamos. Eu vi ano passado, final do ano. Essa é chata. Frito. O dia. Fala, galera do Integral TV. Se você ainda não me conhece, me chamo Fabrício Pacholok. Estou aqui hoje com o monstrão Vitor Capial, treinador integral. Salve, salve família da Integral Médica. Sou o Vitor Capial, treinador. E hoje é um prazer estar aqui apresentando esse quadro Dicas dos Treinadores com Vitor Capial e esse monstro Fabrício Pacholok, que é uma honra estar com você, irmão. Obrigado. Nosso primeiro vídeo no canal. Nosso primeiro vídeo, verdade, hein? Eu preciso ainda, todo mundo pede no canal. Eu preciso passar pelo leg day com o Pacholok, mas isso aí eu tô correndo faz tempo, hein, gente? E aqui a gente trouxe pra nos auxiliar, pra mostrar aqui, demonstrar os exercícios, ó. Monstro. E aí, galera? O Wellington Nescau. Galera, então, conversando com o Vitor, alguns dias atrás a gente fez um treino junto pro meu canal, e a gente... Eu acabei fazendo alguns exercícios que o Vitor gosta de utilizar. Ele acabou utilizando algumas técnicas que eu gosto de utilizar e cada um sentiu o benefício, né, de estar fazendo um trabalho diferente. E a gente teve a ideia de trazer isso aqui para vocês. Então a ideia dessa sequência de vídeos que a gente vai fazer é trazer alguns exercícios que acabam ficando esquecidos, que muitos de vocês às vezes já até viram, mas ele está esquecido, não está sendo feito, ou algumas técnicas que muita gente não conhece, e eu tenho certeza que se vocês incluírem isso no treino de vocês, vai ajudar bastante. Osso demais. Galera, chegamos aqui no primeiro movimento, um movimento chamado Shoulder Press. É um movimento muito negligenciado, né, Pacho? Hoje em dia a gente não vê mais a galera fazendo esse movimento. É um movimento que eu gosto muito para trabalho de ombro, principalmente anterior. E um grande trabalho de core. Você mantém a base muito forte para conseguir fazer esse exercício sem roubar, mantendo o core estabilizado e fortalecendo os paravertebrais também. No dia que a gente fez o treino, a gente começou por isso aqui. Normalmente eu começo pelo desenvolvimento sentado e onde a gente acaba priorizando mais carga. E daí o Vitor falou, cara, vamos fazer esse aqui que eu gosto e tal. E fazia muito tempo que eu não fazia. Acho que a última vez que eu tinha feito foi em 2013. Nossa, eu fazia verdade. Bastante nessa época. E daí eu sofri bastante, mas foi bom voltar a fazer o movimento e a gente voltou a incluir isso aqui na sequência da semana. Bora lá, Nescau. Então, essa que vocês aqui conseguem ver, ó, o Nescau ele não consegue trazer muito a barra abaixo disso, ó, porque ele acaba fazendo uma rotação. Mantém aqui, isso, só empurra. Porque ele não... Aliás, né, eu ia até falar que ele não tem mobilidade, mas um bodybuilder de 130 quilos fica muito difícil. Então, ele vai adaptar da melhor forma dele. Ele não vai trazer a barra até o peito, porque senão isso pode ocorrer alguma lesão ali pela falta de mobilidade. Então, ó, esse é o movimento. A barra sobe e desce numa linha reta. E, Pacho, fala por experiência mesmo. Eu tenho mais dificuldade nesse exercício no começo, sem carga, do que com carga. Ah, eu fui a mesma coisa. Eu tive bastante dificuldade de me acertar ali, de ter o equilíbrio do movimento. É, acho que você fez com a base paralela, uhum. Eu depois fui trocando. Mas as últimas séries com mais carga, foi onde estava já um pouco mais confortável e ajustado no movimento. Sim, né? Sim. Vamos subir um pouquinho de carga então, Nescau? Começando, né? Começar com 10, né? Então é interessante que fazer um trabalho bem... um início progressivo de carga também, Nescau começou só com a barra. Vai subindo carga, colocando mais peso. A ideia aqui hoje não é mostrar um treino completo de ombro, mas mostrar para vocês alguns movimentos. Né? A gente vai direto nesse ponto, mostrar algumas execuções diferentes, algumas estratégias diferentes e sem prolongar demais aí o vídeo. Boa, Nescau. Quatro movimentos, Nescau. Boa. Muito bom. Então, nesse caso, fez com a base paralela. Vou mostrar uma agora com a perna na frente da outra. Aqui, Nescau, ó, você manteve a base, né? Eu falo que para você encontrar a base, você dá um pulo
E na hora que você caiu, você está na base que você se sente mais seguro. E tem o split jerk. O split seria colocar um pé um pouco para frente e esse pé de trás ficar só na parte da anterior do pé. Mantendo essa posição para aí você conseguir ter mais equilíbrio. Eu não gosto de fazer dessa forma, eu não me sinto bem. Eu prefiro fazer nessa base. Porém, isso vai de cada pessoa. O Pacho, quando ele estava fazendo na base comum, ele teve muita dificuldade. Na hora que ele trocou a base, assim, ficou muito mais fácil o movimento. Então a gente vai passar também essa base diferente para o Nescau fazer. Nescau me pareceu já bem mais confortável nessa posição, né? Você já começa a reparar que tá mais fácil essa posição para ele fazer o movimento, ele se adaptou melhor. E você começa a perceber também que depois, como o Pacho falou que a gente trabalha com uma progressão de cargas, conforme você vai progredindo as cargas, com mais cargas vai ficando mais fácil, seu corpo vai se adaptando ao movimento. Eu acho que é bem importante para quem for colocar esse exercício na série, começa realmente com uma carga leve, pega o movimento. Talvez no primeiro dia não suba tanto a carga, se adapte bem ao movimento para daí, ao longo dos treinos, você conseguindo colocar uma boa carga. Segundo exercício muito famoso, e a gente vê pouca gente fazendo nas academias, desenvolvimento Arnold. Vou mostrar lá, Nescau. Há muito tempo eu não vejo esse exercício, hein? Tava até comentando com o Pacho isso hoje mesmo. Então aqui ele vai partir com o cotovelo aqui, né, abaixo do ombro, ele vai fazer essa flexão de ombro, né, onde vai ter grande ação de deltóide frontal, e ele finaliza o movimento até em cima. E o bom que o Pacho está passando, eu gosto mais dessa variação do Arnold, ele mais fechado, você fazendo essa flexão sem tirar tanto o braço, sem fazer uma grande abdução. Eu acho que até melhor para a saúde da articulação. É mais anatômico, né? Uhum. Você abrir. Eu gosto dessa aqui. A outra já fiz, tem a cruzada, mas não é um movimento que eu gostei tanto. Sim. Mostrar um detalhe importante aqui, Nescau. Até o ponto onde o Nescau vai descer. Olha só. Aqui é uma coisa que você tem que tomar cuidado. Tem gente que vai descer demais. O que vai acontecer aqui? Uhum. Aqui a musculatura dele já vai estar insuficiência, então ela já vai estar super alongada e vai estar estressando um pouco, fadigando um pouco, prejudicando a articulação dele. Faz só um movimento com o braço lá. Então, isso aqui vai ser bem individual. Algumas pessoas vão ter uma mobilidade maior e outras uma menor. Então, o que a gente tem que observar aqui? Até que ponto ele vai descer? Até onde a cabeça do úmero dele está dentro da cavidade glenoide, sem começar a sair dessa posição anatômica, olha só, então vai chegar num ponto, ó, que a gente vê que a cabeça do úmero dele começa a saltar aqui, e aqui já começa a ficar lesivo. Ele não vai se machucar num treino, mas isso ao longo dos anos, treinando e ultrapassando esse limite articular, vai acabar prejudicando ele. Então ele para dentro desse limite, ele vai subir, né, aqui um cuidado para não parar e acabar descansando, retorna dentro do limite articular dele, olha só. Ó, aqui já ultrapassou. Então, cuidar bastante disso. E isso também, essa amplitude máxima varia muito de cada pessoa, né, Pacho? Essa amplitude que vocês viram no Nescau, o que você tem que ficar ligado é ali no músculo, porque na hora que o Nescau trouxe a amplitude que ele não está acostumado, que não vai ser bom para a articulação dele, você consegue ver a diferença no músculo. Então, você precisa ficar muito atento nisso, porque como o Pacho falou, às vezes no Nescau não vai dar uma lesão hoje, só que ele, como atleta de bodybuilding, e daqui 5 anos, uma lesão no ombro pode prejudicar muito os ganhos dele. Então, isso é uma coisa que a gente tem que estar, assim, tomando muito cuidado. E uma outra coisa também que pode melhorar muito a amplitude, nesses movimentos básicos também, além da mobilidade, é você também trabalhar músculos acessórios. Manguito, aquecer bem o manguito antes de começar um treino de ombro, é uma coisa primordial que a gente não pode deixar de lado. A gente até tem aqui no canal um vídeo que eu gravei com o Carlão e com o Lins, onde a gente fala sobre manguito. A gente mostra todo um protocolo, uma sequência de manguito muito importante para vocês estarem fazendo.
Galera, agora a gente vai passar também um exercício que é muito esquecido nas academias hoje em dia, que eu estava conversando com o Pacho, um movimento que eu gosto muito de passar, principalmente para meus atletas que não têm um controle da linha de cintura e para meus atletas que lutam para fazer um trabalho dessa linha de cintura também, é o Landmine Press. O que, que é o Landmine Press? Nescau já está aqui na posição. Você vai manter uma perna, um joelho no chão e a outra perna para te dar base. O Nescau, como que você estava com a mão antes? Com a mão aqui. Eu quero que você tire a mão para você manter o tronco toda hora estabilizando esse movimento. E aí o que você faz? Só empurra, mandando totalmente para o deltóide anterior. Todos os movimentos, principalmente básicos, começa só com a barra. Não chega colocando peso. Começa com a barra, faz uma progressão de cargas, principalmente também movimentos que vocês não conhecem. É a primeira vez que o Nescau está fazendo esse movimento. Então a gente está aqui com a barra, vai fazer uma progressão de pouco em pouco até ele chegar numa carga que ele se sente confortável e sem correr o risco de alguma lesão. Mostra aqui para a galera que a gente usou. Né? Então ele está no apoio do cavalinho ali. É. O cavalinho que é bem conhecido. Você acha, Vitor, se a pessoa não tiver o apoio do cavalinho, ele daria para fazer no canto da parede? Sim, sim. No canto da parede, coloca ali um pano só para não estragar. Eu, todas as vezes, eu fazia assim. Uhum. Nunca tinha um suporte desse. Mas é um movimento assim que a gente não vê tanto e é um movimento que eu vejo muita diferença quando a gente passa para os atletas. Então, testem e deixem feedback para a gente aqui no canal da Integral. E agora vamos para a nossa última sequência, essa aqui é uma que eu tenho utilizado. Eu vi ano passado, final do ano. Essa é chata. Frita, judia. Olha, é o tipo de coisa que o Vitor não gosta. É o tipo de coisa que eu não gosto, porque assim, eu trabalho de uma forma, o Pacho trabalha de outra. Só que assim, a gente se respeita muito, eu entendo, eu gosto desse desentendimento na nossa linha, porque ele tenta me convencer, então eu tento assim, entender o que ele tá passando. E quando ele passa esse exercício, eu até fico com raiva dele. Fico com raiva. E quando eu vou treinar com ele, ele passa esse exercício pra eu fazer. Mas assim, é muito bom. Eu até te falar, Pacho, eu raramente uso técnicas assim nos meus treinos. E depois que eu vim treinar com você, do mesmo jeito que você abriu a cabeça e me falou, pô, Vitor, esse é um exercício que eu não uso no meu treino, vou começar a usar mais um exercício de base, eu também tô fazendo mais isso. Então, assim, é importante essa troca de informações, principalmente quando os dois não caminham na mesma direção. Eu digo de trabalho, formas de trabalho diferentes, porque assim, o Pacho consegue me agregar com coisas que às vezes eu não ouviria de outras pessoas e eu consigo agregar também no trabalho dele. E quem ganha com tudo isso são vocês aqui no canal da Integral. Eu acho que isso é uma coisa fundamental, muito para quem é da área, para quem é educador físico, para quem é personal. É, a gente vai ter uma linha de trabalho que a gente gosta mais, mas acho muito importante você estar próximo de pessoas que pensam diferente, que trabalham diferente, seguir pessoas com uma filosofia um pouco diferente de trabalho, para vocês estarem absorvendo mais conhecimento. É, a minha linha de trabalho funciona bem, a linha do Vitor funciona bem, então por que eu não posso aproveitar muita coisa que ele utiliza e ele aproveitar muita coisa que eu utilizo? Então vamos lá mostrar. Quer você fazer? Ah, pronto. Não, vamos pôr nesse carro. Deixa eu tirar aqui. Isso aqui eu vi ano passado, o Dennis James passando pro Big Ramey, já no finalzinho da preparação pro Olympia, e eu comecei a colocar e gostei muito disso aqui, ó. Gostou do quê? De judiar os outros, né? De judiar. Então, quando eu vou treinar com ele, é o primeiro exercício já pra mim. Não, geralmente eu começo com um desenvolvimento mais básico, daí a gente coloca depois isso aqui. Pro Nescau vai ser mais ou menos isso aqui. Isso aqui, esses pesos estão em libras. Então ele vai fazer 10 repetições. 10 repetições. 10 repetições. E vem subindo. 10. Até uma carga onde ele realmente fale e tenha muita dificuldade. Quando eu chegar nessa carga, que pro Nescau eu sei que vai ser mais ou menos por aqui ou por aqui, fecha as 10 do jeito que der e daí retorna. 10. 10. 10. Até voltar a carga inicial. Então, quem for tentar fazer isso, faz uma progressão de carga dentro ali da sua capacidade. É, né, talvez algumas pessoas vão começar com peso mais leve. Isso aqui deve dar uns 10 quilos aproximadamente. É, talvez algumas pessoas comecem com 4, com 5 e vão progredindo carga.
Mas a ideia é fazer aí no final aí pelo menos umas 70, 80 repetições. Bora, Nescau, com você. Só vou fazer porque o Big Ben ganhou o livro. Tá isso, bem de boa. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Passo. O primeiro pezinho tem que ser aquilo ali mesmo. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, lá no alto, 8, 9, boa. Isso aí, ainda tá fácil. Bora? Tá fácil ainda, Nescau, vamos. Fácil. Começando agora, bora. Boa. Vai em bora, Nescau. Vamos? Bora? Vamos? Aí, pra voltar. Bora, bora, volta. Bora. Pro 30, volta pro 30. Volta aqui. Isso. 2, 3, 4, 5. Lá em cima. 6. Bora, Nescau. Bora. 8. 9. Boa. Tá ficando fácil, tá ficando fácil. Vamos, Nescau. Bora, Nescau, tá acabando. Vamos, tá fácil. 2, 3, 4. Lá em cima. Vamos? 5. 6. Lá em bora. Cima. 7. Vamos. 8. 2. 9. Foi. Última. Pilo. Sabe parar lá em cima e dar risada. Vamos. 2. Bora. 4. 5. Lá em cima. 6. 7. Bora. Boa. É isso aí, fechado nossas dicas para o treino de ombro. Espero que vocês tenham gostado. Espero que ajude vocês, coloquem em prática. Depois vem aqui falar pra gente o que vocês acharam, o que vocês estão sentindo. Galera, quero que vocês deixem opiniões do que vocês querem ver da gente. Eu e o Pacho junto, essas dicas dos treinadores. A gente quer trazer esse quadro para ajudar vocês. Então coloquem em prática esses exercícios que a gente fez. Tome muito cuidado, deixa o like, se inscreva no canal e tamo junto. Os!